cara. Meu Deus, velho. Desculpa, eu tava perdido nas backrooms, velho. Fiquei loucaço lá, mano. Cheio de bicho atrás de mim. Do nada veio Donald Trump assim, tá ligado? Com um trompete na mão, assim, tocando, correndo atrás de mim. Fiquei maluco, velho. Só que tem uma parada interessante. Eu achei esse celular lá. E aparentemente, parece um celular com poderes especiais, velho. O que será que ele faz, mano? Eu prefiro... Bom, mostrar pra vocês aqui, porque afinal de contas o vídeo hoje será patrocinado por um jogo chamado Aerophone Re. E eu já vou avisar pra vocês aqui que esse jogo não é adequado para todas as idades, se é que você me entende, tá? Então já fica aí o aviso, pula pra esse tempo aqui do vídeo se, bom, você não se interessar por isso, tá? Porque eu já devo avisar que esse jogo aqui é meio sus, tá ligado? Eu vou ter que explicar da forma mais tranquila possível pro YouTube não cagar pra cima de mim, tá ligado? Bom, deixando claro desde já que não é um jogo que possui absolutamente nada de explícito, por assim dizer, no caso, graficamente falando, se é que você me entende. Agora deixa eu perguntar pra vocês, imagina que esse celular aqui tem poderes mágicos aqui, vai. Sei lá, você chega numa pessoa assim e fala, meu, tô com uma dor nas costas lascada, velho, você consegue me ajudar? Aí você pega aqui o celular e faz algumas magias com ele para você aliviar um pouco a tensão de pessoas aí que você encontra, obviamente falando, né? Pois bem, eu acho que eu posso colocar dessa forma aqui para vocês, tá bom, galera? Basicamente o jogo está disponível aqui embaixo na descrição e no comentário fixado também, tá bom? Pelo que eu entendi, isso aqui é uma espécie de remake barra continuação de um outro jogo que havia sido lançado com o mesmo nome, só que sem o Re no final. Re, eu imagino que seja remake, recontagem, recriação, ou talvez até mesmo Renato Lanches, provavelmente é isso que significa, tá bom? Então se você se interessar, já pega o seu celular, o jogo tá disponível no PC, tá? Mas aí você pega o seu celularzinho pra fazer aqui aquela massagenzinha, tá ligado? Pra desestressar os nervos aí do pessoal que você encontrar dentro do game, tá? O jogo tá aqui embaixo na descrição e no comentário fixado, tá? Então vai dar uma conferida, vai dar uma apoiada nos caras lá que você não vai se arrepender. Obviamente se você curte esse tipo de game aqui, tá bom? Lembrando, mais uma vez, não tem nada explícito gráfico lá no game, mas tem alguns assuntos meio... meio sus, tá ligado? Dados os devidos recados, senhoras e senhores, hoje eu estou prestes a voltar aqui para as backrooms dentro deste game maravilhoso aqui que eu joguei há muito tempo atrás aqui, junto com meus queridos amigos Guinas, Ravani e o Caleb também, tá bom? Nós quatro nos aventuramos aí dentro das backrooms, dentro deste game maravilhoso e super interessante aí, multiplayer, que se passa, obviamente, dentro dessas salas malditas, tá? Vocês vão perceber que, obviamente, o estúdio não está presente no vídeo, porque esse vídeo foi gravado há muito tempo atrás, eu acabei por algum motivo imbecil nunca editando e soltando esse vídeo pra vocês. Então aproveitando esses próximos dias que eu estarei de férias aqui, então vamos retomar aqui com o nosso vídeo, que no caso é a gameplay de Inside the Backrooms, tá bom? Então espero que vocês curtam esse vídeo perdido aqui, que estou prestes a reviver aqui junto com vocês. Bora partir então pro que interessa. A gente consegue configurar dentro do jogo, Caleb? Eu não lembro. Se eu não me engano, sim. Ah, então foda-se. Ô, vai tomar no seu cu, então, configurando o bagulho, caralho. Meu Deus! Que porra... que porra é essa, velho? Já começou como essa merda, velho? Caralho, velho. Parece que tô jogando GTA San Andreas com mod já logo no começo. Ok. Acordamos nas backrooms, mano. GG, eu nem sei jogar isso aqui. O que que eu... Tá, eu posso olhar. Eu posso andar. Tem uma seta ali. E eu posso correr com shift e eu acho que é isso. Talvez eu possa interagir com os mouse, mas eu não sei como. Mano, parece que eu tô no estacionamento do Extra aqui. Ué, mano. Já cansou, velho? Ah, isso aí não tanca porra nenhuma, velho. Isso que dá comer 3 vezes Big Mac por semana, velho. Ué, velho. Tá, vamos esperar ele recuperar o fôlego. Ai, caralho! E aí, meu nobre! Me dá 10zinho, me dá 10zinho, me dá 10zinho. Sai perto de mim, moleque! Não, mano, fica comigo, eu tô com medo. Que. Ah! Ele só sumiu, foda-se, velho. Mano, você só sumiu aqui pra mim, velho. E aí, Morfeu? Como é que você tá, meu nobre? Como é que entra no Matrix, velho? Beleza? Beleza. Ah, que pega aí o. Tá, ok, peguei o rádio. Como se ele. Por que, que você vai dar um soco, cara, na tábua? Era... Tá, o X da subia, mas a subia atrás de todo mundo. Ravani, tá ouvindo a gente? Se você estiver ouvindo a gente, olha pra trás. Tá, não tá te ouvindo, então.
Como é que faz também esse jogo? Ah, era aí. Amon de Walter, você está machucado? Se cure bebendo água de Amon, amiga. Alô, alô? O R, você ativa o rádio. O R, você ativa o rádio. Ah. E o I, o inventário. R de rádio, meu nobre. Meu Deus. O que, que tem aqui? Ah, tem pila do dia seguinte aqui. O que, que é isso aqui? Pila anti-ansiedade. Essas pílulas são usadas para te acalmar, vão reduzir a sua ansiedade. Ok, igual na vida real. Vai ser fácil isso. Muito fofo. Arrume o seu microfone, filha da puta. Vivo. Tira o raio. Alô? Tá me ouvindo? Tô te ouvindo. Tá me ouvindo no rádio? Do rádio? Filha da puta, tira o rádio! Não, você tá me ouvindo no rádio aqui? Ô, banqueiro do Itaú, você tá me ouvindo aqui, ó? Ô, filha da puta, desliga essa merda! Eu consigo fazer ele ficar calvo, mano. Alô? Desliga! E aí, ô, segurança de banco? Como é que você tá, meu nobre? Tô bem, ó. Olha a careca. E esse é aeroporto de mosquito aí, meu nobre? Vambora. É, mas você tá umas falhas aí que, meu Deus. É, eu sei. Sei como é que é. O careca falando das falhas, que é sacanagem. Eu não tenho falha nenhuma, ó. Tá olhando aqui, ó. Cadê a falha? Achou alguma falha na minha careca? É, não é possível ter falha porque não tem nada. Ô, Guinness, então. Olha pra mim rapidinho, Guinness. Pra cá você vende droga? Por quê? E esse pacotão aí, mano? Peraí, vem cá. Você vai pro Rock in Rio? Não, por quê? E essas três entradas? Aê, mané! Agora vai, eu vou chorar, velho. Eu e o caralho já sabe como passa. Tenta passar aí, vai. Primeira parte. Vai. É, tá. Ah, eu saí, galera. Que isso? Um monte de número? É jogo de pensar? É jogo de pensar? Não paguei pra pensar. Na verdade, tem umas coisinhas pra pensar assim, mas a gente pensa junto, vai. Tá, um, dois... 041932. Tá, é uma combinação de 4 dígitos. Beleza. 1, 2. Um repete. Tá, um repete. O 2 também repete. O 3 não repete. Mas nenhum repete, ó. Caralho, tô muito cansado aqui, velho. Tem um bagulho aqui, eu não consigo pegar. Aonde? Aí, ó. Ih. Opa! Vamos pegar a dica? Ixi. Tá, o código do elevador. Tá difícil demais. 1, 2, 3, 4, hashtag... Isso é Twitter, caralho? hashtag... 1, 2, 3, 4. Vai, então. Então, os da direita, é isso? É os da direita, pelo visto, né? É 2, 4, 1, 3. 2, 4, 1, 3. Ok, foi fácil. Falou pra vocês. Vou embora. Bora. Pera aí. 2, 4, 1, 3. Deu certo, filha da puta! Vai lá, filha da puta! Pra quem que é isso? Caraca, eu tô muito confuso. Quer a resposta lá pra gente pro game ou não? Bora? Ok, eu aceito. Aqui. Eu não sabia que era um jogo pra pensar, eu não parei pra me preparar. Não, mas o lado da hashtag é a sequência. Você pode perceber que o lado da hashtag não repete o número 1. Então a sequência, tipo, o primeiro número é o 9. O segundo número que tá aqui é o 1, entendeu? Ah, tá, é verdade. Pode crer, então é a sequência, tá, deixa eu ver. 9120, vai. 9120. Daqui o jogo vai começar, tá? Ixi, fodeu, mano. 9120. Guina, você tem dedos, você não precisa apertar com a cabeça, irmão. Vamos precisar. Que isso? Ah. Ok. Tá. Ok, como... Ai, filha da puta do caralho! Nossa, a mulher do Google reconheceu aqui, velho. A mulher... O Ei Google reconheceu aqui no celular, irmão. Esse fudeu. Não atubia! Nossa, subia, pelo amor de Deus. Vem pra cá, volta, Gabs, vem cá. Tem lanterna pra cá. Gabs. Lanterna? Aqui, ó, lanterna aqui. Ah, boa, valeu meu cobre. Opa, não.
burro. Beleza, tá. A pilulinha também. A pilulinha eu já tenho uma. Eu já tenho uma já. Pode pegar mais. Pode? Tá. Tá, cuidado com a estamina. Beleza. Meu pau na sua prima. Entidade 8. Caraca, é um cachorro com cabeça de vacalo. A lanterna será que acaba? Não. Opa, opa. Cândida! Cuidado pra entrar nos lugares correndo, hein? É, não, mas a gente não vai falar nada, não, relaxa. Deixa eu te jogar, então. Pô, você vai tomar no seu cu, hein, mané? Pô, tem uma máquina de refrigerante aqui. Deixa eu ver o que tem aqui. Ah, eu entro no armário. Puta, que merda, eu tô fudido. Dá pra entrar no armário, ó. Entra aí pra você ver, mano. Tomou da hora. Ai, vem junto comigo. Fica bugadaço aqui. Ok. Que isso? Oxe, que porra é essa, mano? Cara, tem um espelho. O que você tem que fazer? Gravando, vem cá. Ah. Você vai furando, olha aí, ó. Muda de local, hein? Ô, louco! Que porra foi essa? Você que tá gravando aí, ó. Caramba, pogger. Clock Hands. Tá, eu já... Ok. Tá bom. Filha da puta do caralho, velho. Tá, a gente precisa de um. A gente precisa de um VHS pra botar aqui, gente. Ô, Guinas. Você tem uma fita? Precisa de uma fita pra botar lá, velho. Não, você tá muito rápido, Caleb. Espera esse cara jogar, pô. Calma aí. Beleza. Caralho, tem coisa. Que isso, Guinas? Que isso? Que isso? Recomendo não ficar nesse arzinho aí. Ah tá, pô, valeu. Ó, a intenção nossa é simplesmente andar por aí. Espera um pouco, vamos tentar abrir. Você tem que ir coletando recursos, entendeu? Aí depois você vai entendendo mais a ideia do jogo. Não tem nada. Tem nada aqui? Entra aí, ó, tem dedo? Que porra é essa? Achei uns dedos, mano. Dente. Pô, eu... Caralho, que susto. Eu consigo dropar item? Consegue, aperta aí. Ouvi coisa. Botão direito, botão esquerdo no item, aí aparece algumas subformações. Ah, tá, beleza. Não, beleza. É só caso eu queira dar algum item pra vocês aí. Susto no avanço. Tá. Caralho, porra. Tá, pra onde a gente vai? Pra onde a gente vai? Eu não lembro. É, boa pergunta. É importante? É, tudo as partes de corpo é importante. A gente vai montar um. Na verdade, inteiro. Todo item que o jogo te der, você pega. A hora é 3h30, ó. 3h30 tá falando aqui no bilhete, hein? 3h30. Tá. 3h30. Nossa, a hora muda, então. Tá, deve ter a ver com os relógios. Eu peguei. Item também. Eu peguei as pontas do relógio, deve ter a ver com isso aí, velho. Opa! É, Silent Hill 2 de novo. Ai, caralho. Ixi. Puta que pariu. Cadê o armário? Foda-se. Ah, não dá pra se esconder aqui. Puta que pariu. Tá, ué, o vermelho aqui tem ele? Ele tá ali, ó. Não. Cuidado, o rostinho tá aqui. Calma, calma. Ô, meu nobre, cadê vocês aqui? Eu me perdi, mano. Pra cá, Gabs. A gente pra cá. Sai pra cá onde, mano? O rostinho tá ali, cuidado. Ai, caralho. Ele tá lá, ali, ó. Ali, ó. Tá ali, ó. Me caga. Ali, ó. Nenhum ainda. Ó, toma cuidado pra não ficar reto pro rosto, hein? É, tem um sorrisinho, já que ele já apareceu aqui pra gente. Fica perto dele, mano. Se ele virar, ele corre aqui de novo. Não, assobia! Não assobia! A gente vai morrer. Real. Foda-se. Foda-se essa merda. Ficar junto, please. Você já se... Meu Deus. O Ravani sumiu. Eu tô no armário, foda-se. Caralho, duraço, mano. Alô? O cachorro tá perto de mim. O cachorro tá perto de mim, calma. Que cachorro, mano? É Smiley Dog? E aí, ô, Morfeu? Do cavalo. Cavalo? Eu acho tem um bagulho ali, ó. Tem um bagulho ali. Resolvei, cara. Aqui, tá do lado. Ih, é puzzle. Ah, eu já sei. Você tem que deixar pra sombra ficar num formato certo. Tá, vamos ver. Putz, isso aqui vai ser um caralho. Ah, achei aqui, ó. É um vacalo. Eu vi que é um vacalo. Achar a posição dele no... Se ele tem que ficar pra cima, empinado ou reto.
Cara, esse... eu vi que o cachorro desceu, tá? Mas eu não sei pra onde ele foi, tá? Fica ligeiro. Ah, deixa... Deixa ele quietinho, então. Puta, mano. Pera aí. Cuidado com o olho, olho, olho! Ah, atrás de você! O quê? Sai daí, sai daí, sai daí! Eu tô tendo... Quer te levar... Guina se fuder, eu, Guina se fudeu. Eu tô escondido, foda-se, eu nem sei o que eu tô fazendo aqui. Ok. Vou ficar quietinho aqui. Ah, eu tô aqui no armário! Cola aí! Eu sei, eu tô vendo você aí. O que que aconteceu, mano? Eu não entendi nada, velho. Que BO que foi esse? Ô, oh, perdemos o Guinness, viu? Banqueiro, eu perdemos o Guinness. Eu acho que o Guinness já conseguiu reviver. Não, o olho tá... Ah! Meu Deus! Fecha. Ô, oh, tá vermelha a sala aqui, viu? Não entra aqui, não. Não vai, não. Meu caralho de asa. Ô, oh, tem outro puzzle aqui, ó. Tem uns corpos, mano. Ó, oh, aqui tem alguns... Guinness, câmbio. Interagir. Nossa, Carmen Salas. Guina, se você reviver, não vai pro corredor. Eu vou lutar no corredor. Open inventory. Provavelmente, eu acho que a gente tem que colocar algumas peças das pessoas que morreram aqui. Mas como a gente vai saber o que, que é o que, velho? Tipo, os dedos, o pé. Corpo. É. Sim. Só que, tipo, não dá pra saber o que é o que, né? Acho que a gente deve ter que achar algum documento que explica. Ó, tem um armário com uma senha aqui que tá trancada. Ai, caralho. Quem quebrou essa merda aí? The locker code. Olhe pros corpos, eles escondem um código secreto. Preste atenção no corpo, no sangue. Ele tava no corredor, cuidado na hora de sair, véi. Caralho, preste atenção. Ah, vocês não fizeram o cavalo, é mais alguém vivo? A gente tá na sala dos corpos. Ah, peraí. Eu acho que eu peguei o meme aqui, viu? O bicho que veio, o cachorro. Eu tô do lado do sorriso. Ai, caralho. Nossa, sai. Meu Deus, fodeu. Meu Deus! Ô, João! Puta que pariu. Alguém assustou, o bicho vai ir nele. Caralho, eu tô... Peraí. Eu acho que é isso que eu tenho que tomar, né? Não sei. Ai, caralho, porra. Não, eu tô... Alguém morreu com um cachorro ali no canto da bacu. O cachorro tá indo pra perto de vocês. Como assim, mano? Eu tô tentando ver aqui se ele tá em algum canto. Ai! Caralho, que susto. Eu entrei na sua careca, velho. Que susto do caralho. Toma cuidado aí. O grandão tá vendo pra vocês. Eu sei. Ele entrou lá na sala dos corpos. É, ele passou ali. Okay. Oh. Acho que ele matou o... Eu acho que ele morreu, cara. Havani, eu tava junto com ele. Se você estiver me ouvindo, procura uma luz, uma porta com uma luz branca. Ela vem com batimentos cardíacos. Se você morrer, Gabi, você tem que procurar uma porta. Aham, tá? Beleza. Ela, você vai achando ela pelos batimentos cardíacos. Ai, caralho! Achei! O Havani morreu. Havani, que é? O batimento cardíaco. Havani, procura um batimento cardíaco. What the fuck? Tá. E aí, o que você tem, Gabi? Ó, o seguinte, eu tenho dente, tenho dedo, tenho pé. E aquela sala dos corpos lá tinha um esquema que eu acho que a gente consegue saber o que vai aonde. Porque tinha um bilhete lá falando pra gente olhar o sangue. Cuidado. Ai, caralho. O bicho tá descendo. A gente precisa explorar mais, a gente precisa explorar um pouco mais pra achar mais itens, essas coisas. Sim, de fato. Opa, a chama fita. Pega aí. Lembra aquela TV? Lembro, vamos lá. Caralho, cadê você, Guinness? Caralho, a gente tá indo pra TV. Tô indo. Vou lembrar onde é pra TV. É, boa sorte pra nós, velho. Ô, eu tô cansado, calma aí que eu tô cansado. É safe, tá tudo menos safe. Perfeito, licença. Vamos meter a TV aqui nessa porra. Em silêncio, todo mundo em silêncio. Passou, foi embora. Ele foi embora. Ué? Pera aí. Foi você que pegou? Não, acho que foi você. Ah, tá. É o que eu fiquei procurando, não achei aqui, já achei que tinha bugado. Bota aí. Caralho, Guinness. Porra.
Ai, caralho. O Rescue Team will be back moments after receiving a radio signal. Unfortunately, when the team arrived at the destination point, they got dead bodies. In total, 9 bodies were found. The team collected all the bodies and piled them up on an empty room. A sala dos corpos, tá? Some of the corpses were found with some anomalies on it. Tá, é o sangue que eu falei. Anomalies are the next. Nathan? Vou marcar. Chat. The previous subject was found. Tá, o Nathan é a orelha. Anota aí, anota aí. Jonathan Galindo. Cara, é Jonathan Galindo mesmo? Jonathan tá sem a boca, tem dente. Dente, dente. Os dentes tá comigo. Frank. Caralho, esses batimentos, porra. Olho. Alguém tem olho? Não, por enquanto não. Tá, é esse aí. Parece que eles precisam. Então, beleza. O chat anotou aqui, tá? Qualquer coisa. Vamos cuidar daí que ele tava próximo. Ok. O bicho tava aqui, ó. Cuidado. Vocês já viram o bichão? Esse bichão da luz vermelha ou ainda não? Não. Não, acho que não. Prefiro não ver, não. Eu vi um magrelinho. Tá? Eu vi um magrelinho. É esse mesmo. É esse então. É. Não deixe que ele te veja. Tá, então a gente tem o quê? A gente tem o dente, o que mais? É. Dedo, dente e perna. Ele tá aqui. Tá. A gente precisa do dente, orelha e olho. Nossa, eu morri, eu perco tem tudo. Que mais. Como que eu pego meus itens de volta? Ele tava onde você morreu, seu corpo. Você pegou os itens. A sala dos corpos, então. Puta que pariu. Sala dos corpos, bora lá, vem cá. Tá, ok. Bem aqui, ó, reto aqui, ó. Ah, cuidado. Ixi. Calma. Ele tá aqui, certeza, no canto aqui. Aí, bicho, aí a gente não brinca muito com ele, não. É. Sala dos corpos. Vai lá. Ok, os dentes e... Tá, é, aonde que eram os dentes? Aonde que eram os dentes? Os dentes... Aqui, ó. Os itens do Rabanequim. Chat, quem é que tinha os dentes? Acho que era Jonathan. Não era? Jonathan Galindo. Não. Aham, Galindo era os dentes. Tá, pelo que eu me lembro... Aqui, ó. Eu revele alguns... Não, já achei aqui, ó. O Jonathan tá aqui, ó. Pronto. Você quer que eu revele alguns enigmas que tinha pra fazer ou não? Porque senão a gente vai ficar aqui muito tempo, né? O bagulho é o seguinte, tá vendo que os corpos eles formam dígitos? Tipo, o dígito de uma. Ai, meu Deus! Vem, bicho. Eu consegui sair. Eu boto fora. Tô fudido. Tomei no cu. Ô, gente, eu tomei no cu, só pra avisar que eu tomei no cu, no olho do cu! Puta que pariu, meu nobre. Tá assim. Meu Deus do céu. Caralho. Tava vindo as Backrooms 2 agora, mano. Pera aí. Contra a porta luminosa e revir. Opa. Ah, o Ravani. Que é isso, mano? Você tá analisando a TV, velho? Tá, eles não conseguem me ouvir, então. Vamos ouvir os batimentos. Pô, legal. A mecânica desse jogo é bacana pra caralho, velho. Muito massa, velho. Tô sempre perdido, tô sempre numa claustrofobia das fodidas aqui. Eu não sei se eu tô... A porta trancada. Tô meio confuso em relação a esses batimentos. Pra cá. Talvez pra cá? Não. Errei. Pra variar. Caralho, é muita coisa pra explorar, mano. Que isso? Eu voltei pra onde tava. Nice. Não é pra cá, então é pra cá. Encosta
caralho, mano. Eu tô marcando o corredor aqui pra não spawnar. Porra! Ah, isso aqui. Perfeito, ok. Consegui reviver. Depois de muito apanhar, velho. Aí, aí, caraca. Aí. Tá vivo, tá vivo. Que bagulho louco, viveu. Mano. Beleza, vambora. Tá indo bem. Ok. Vambora. Tá, mas... Meu Deus, o bicho tá aqui, o bicho tá aqui. O laranja pronto. Tá vivo. O laranja tá vivo. Ele foi ali pro armário. Tá, e aí? O que eu perdi aqui? O que vocês tá fizeram? Tá, então, ó. Lembra que aqui é um dígito da... Ravone, a gente tá aqui na sala dos corpos, tá? Por duas, três. Aqui, Gabi, imagine como os corpos são aquele, os dígitos de uma, como é que fala? Painel. De uma calculadora. De uma calculadora, tá? Então, tá aqui, do... Alguns deles estão com sangue e outros não, correto? Sim, é, eu vi aquele bilhete que falava alguma coisa do sangue. Perfeito, anota aí todos que tem sangue. Que tem sangue. Puta, mas com a luz vermelha vai ficar foda, né? Usa a lanterna. É, melhor. Lembrando que você tem que interagir como se fosse os dígitos, ou seja, aqui é o número 1. Tá, e aí é. Tem no 3. É, 3, 6, 9. 3, 6, que mais? Falta 1. 3, 6, 9. Falta 1. É, aqui eu já não consigo ver. Não tem sangue aqui, ó, na lateral? Isso aqui é sangue? Não. Volta. Vai checando aí. Tem em cima do corpo. Tem, aqui, ó. É, 2, 3, 6, 9. Errou. Como, velho? Tá tudo com sangue? Aqui, cara, ó. É 1, 2, 3, ó. Pera aí, é pra levar... Ah, tá. Então eu tava vendo ao contrário, tá. Então no caso é o 1, 4, 7, 8. Não, 1 é o que eu tô em cima, cara. Ué? Ok. Não, mas ele tava certo. A gente tá não, é que eu tava vendo baseado na calculadora, né, que o Guilherme tinha falado. O Gabo tá certo. É isso? Cara, martelo? O que fazer com o martelo mesmo? Eu vou pegar o martelo. Ah, o martelo é nos vasos. Eu vou pegar minha marreta. Ah, é verdade, nos vasos, eu tô dos vasos. Vai, pega aí essas pilas. Tem que ir em dois no vaso. É, alguém não tem pila? Eu tenho uma pila só, alguém não tem? Não, vai pegando aí, eu também só tinha uma. Tá, então vou pegar. Agora. Pode pegar. Pera. Ela serve pra quê? Porque minha tela tá vermelha, eu não consigo usar. É, você tem que tomar. Você tem que tomar cândida. Você tem que tomar cândida pra recuperar a vida. Quando sua visão estiver meio turva, você usa. Ah, tá. Eu peguei um martelo. Se alguém quiser, se precisar, tá aqui comigo. Então a gente tá em busca de um olho e de uma orelha, né? Vambora. Sim, olho e orelha, vamos lá. Exatamente. Só que, cara, eu tava procurando a porra da porta, mano. Não vi nada, velho. Opa. Não lembro de ter visto esse lugar todo amassado. A porta aqui, ó. Acabou de abrir, ele deve estar aqui perto. Opa. Deve estar perto dessa ventilação. Niras. Ó, gente, vocês viram isso aqui, ó? Vocês viram isso aqui, ó? Cuidado que ele vai te puxar, hein, Gabs. Precisa de uma chave de fenda pra fechar o duto. Isso, tem que bater, não. Parece essa mensagem aqui. O olho tá no fim do corredor aqui da porta. Ah, pera aí, Gabs. Calma aí. Tá, o rostinho tá ali. É. O rosto tá ali, ó. O rosto tá lá ainda. Tá que pariu. Oi. Vamos fazer um cavalo. É. É, eu e o Ravone estamos indo fazer o cavalo. Beleza, vai lá. Vem cá. É, o cavalo eu não consegui terminar de fazer. Talvez tenha algo lá mesmo. É, ele é chatinho mesmo. Ali, ó. O Caleb ele tem uma mente desgraçada pra decorar esse lugar, tá? Então você sempre confia onde ele tá. É, tem que saber se... Tem dois lugares pra se esconder. Pera aí. Eu vou ficar olhando aqui pra trás pra não nascer bicho aqui. Aquele lá que me matou na sua frente. É, ninguém tava olhando naquela ponta. O que a gente tem que fazer mesmo? Era fumar. Que isso? Eu acho que o Gabs não vai pegar. Calma. Calma, eu tô tudo menos calmo aqui, velho. O bicho tá na tubulação. Tá na perna. Sai daí, gato. Você tá Ah, tá. Eu fiquei com medo, velho. Faz o cavalo, mano. Pra mim tá treta esse cavalo. Tá.
tenta fazer aí, ô Ravani. O que que é pra fazer no cavalo? Fazer o cavalo. Sombra do cavalo. Tá falando alguma coisa de olhar pro R, sei lá. Então, mas tem que fazer o cavalo exatamente como, mano? Esse é o problema. Peraí, quer então, que eu mostre pra vocês como que eu fiz da última vez? O maior problema é colocar a posição. Se você conseguir fazer de novo daquele jeito, cara. Como que sai? Ó, tá, como eu fiz da última vez. Pronto. O quê? Ele conseguiu. Não é possível! Olho, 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 atrás, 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 olho, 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 atrás de quem, atrás de quem? Sai daí, sai daí, sai daí! Ah! Oh! Foda-se. Galera, perdemos o Guinda de novo, hein? Deu merda. GG. Falei, pô, mano, sai da sala. O bicho tá aí ainda, Ravani? Não. Ufa. Vou fazer a boa aqui. Mano, foi um minuto, eu olhei pra porta, daí eu acho que ninguém olhou pra trás. E aí, meu nobre? Faz a boa aí. Ah, esse aqui fez uma porta, já tava essa porta aí. Aqui, ó. Ah tá, tem que atravessar. Opa, ok. 3:30, ó. Você pega o screwdriver, é pra aquele duto lá, tá? É, eu vou pegar a screwdriver. Tá, 3:30. Cara, eu tô com martelo, quem quer? 3:30. Eu tô com martelo também. Pera aí. Ah, 3 martelo, eu acho, pai. Tá, ok, já coloquei. Agora tem que... Sabe, você sabe qual que é o menor ponteiro, maior ponteiro e tal. É, você fica olhando aí de trás. Você faz de trás e eu vou olhando aqui na frente, vai. Ô, filha da puta, você tá dentro de mim, caralho. Quer que eu fico olhando ali fora, rapidinho? Não, acho que não vai ter nenhum bicho ali que vai passar. Toma cuidado pra não ficar. Caralho, bagulho aí, confuso, mano. Pegar você. Vai, tenta rodar aí atrás, eu tô vendo por aqui. Se você eu não consigo rodar nada, atrás. Pai, pega nada. Tá, então vem pra aqui pra frente que eu rodo. Ah, eu tô tá, tenta rodar. Então volta. Vai pra frente, aqui. Vem aqui pra frente do. Ele me teleporta, tá ligado? Opa! Ah não, esquece, aqui, eu já consegui. Opa, tá, boa, tá. Boa. Tá, 3 horas foi. 3 horas. Agora eu quero os minutos. São 3:30. Ok, vai indo. Não, vai. Boa, boa, mais um pouco. Sai sempre pra direita. É porque esses controles são ruins, mano, peraí. Mais um. Estou um Enderman. Não, pro outro lado. Isso. Opa, para, volta. Porra, aí tá mudando meu cu, né? Ah, tá, volta. Já aprendi a mexer, porque tava confuso, eu tava girando. Foi. Não. Volta um agora. Isso, aí. Foi? Babro! GG, mano. Eu não lembro o que isso faz, galera. Você viu o lockpad? 0305. Ah, é. 0305 de algum lockpad. O quê? Calma, segura. Meu Deus! E o sorriso tá lá também. Eu falei pra ficar olhando lá. Cara, você não morreu nenhuma vez ainda. Não. Tem que salvar a gente. Eu vou sair. Vai, Morfeu! Vai pro Matrix lá, mano. O Caleb joga muito. Não, é aqui, é lá fora. É lá fora, mano. Tudo bem. Ai, minha visão tá... É minha visão. Come meu cu, vai. Foi? Humilde, né? Caralho, humilde, esse pezinho todo torto, não mano. Não olha pros olhos, não olha pros... Meu Deus do céu. Ele tá na frente? Eu saí. Meu Deus, eu tô na droga! Saí. Guinness, cadê o screwdriver? Meu Deus, o que tá acontecendo, calma, velho? Beleza, eu saio vivo aí de porta. Caralho, porra. Fecha essa porta aí que tá na sua frente, galera. A minha ansiedade tá atacada, calma aí. Beleza. Calma, isso. Calma, ansiedade. Calma. Tem que salvar o Robin aqui, calma. Sai daí. Caraca, ô, Guinness. Não sai. Que foi, Caleb? Corri. Caralho. Tá, onde é que vocês estão? A gente tá na sala anterior a sua aqui. Chega aí. Sorriso. Não, sim, tava do outro lado. Falta o Ravani junto. Ravani tá aqui. Tô aqui. Perfeito. Guinness, cadê você, Guinness? Eu vou fazer o seguinte. Sorriso, ele tá aqui. Eu tô pensando em assobiar num lugar e ir junto com vocês. Meu Deus do céu, tá o bicho. O Magrão, olha pro
Puta, pior que eu precisava do screwdriver, já consegui fazer isso, mano. Caralho. Já consegui fazer esse puzzle aqui. Caracoles, eu esqueci. Ô, oh, porra. Luz vermelha, velho. Caracoles, eu dei um olé no bicho preto muito massa. Ok. É. Alguém tá vivo ainda? Alguém tá vivo? Tô vivo. Tá todo mundo vivo, tô vivo. Quando alguém morre, aparece no canto superior. Ô, Guinness, cola na grade aqui, literalmente. Você tem o screwdriver. Vamos fazer a boa aqui. Tá. Não, eu tô fechando todos que eu acho aqui. Meu Deus, eu acho que eu tô perto de uma grelão. Calma. Cola aqui, ó. Cola aqui. Beleza. Ele tá perto de mim. Tá, onde é que vocês estão? Atrás de você. O que aconteceu mesmo? Você lembra da senha? 0305. Tá, agora nós vamos achar algum padlock em algum lugar. Cadê vocês dois, o Ravani e o Caleb? Eu tô junto com o Gabs. Opa. Tô indo aí. Então você quer pra se esconder. Eu não consegui avisar, o Magrelão tava comigo aqui, eu tinha corrido dele. Valeu, manobra. Água de almôndega. Qualquer coisa, meu chat ajuda também com os códigos. Ali, ó, eles estão aqui. Guinness, eles estão aqui, ó. Tá, vai bem-vindo. Chega aí, manobre. Tô com calma aqui pra não gastar estamina, senão fudeu. Vem cá, 0305. 0305. Opa! Tem algum sorriso aqui perto, velho. Minha visão ficou uma bosta. 03. Ah, o sorriso tá pra direita. Aqui na porta, na direita. Olhando aqui da porta, cuidado. Pra direita. É. Cuidado ao entrar. Tenta abrir aí. Entra correndo, fecha. Não olha pra ele. GG. Tá lá, GG. Abriu o que tem dentro. É, um plier. Plier seria aqueles bagulho pra cortar cadeado, tá ligado? Eu sei onde é, eu e o Caleb sabemos onde é. Cadeado não, ele corta corrente, ele corta corrente. Não, tô ligado onde é. É onde eu e o Caleb paramos. Ó, tem Cândida aqui. Quem que é Cândida? Pega a Cândida aí, ó. Já tenho bastante. Vamos lá. Tá, aqui é a área do... Ó, aqui vai ser uma área perigosa. Puta que pariu. Depois de vocês... Puta merda. Faz o seguinte, Ravani, fica com o Caleb, se despeça, e Gabs, você fica comigo. Pega aqui, ó, tem Cândida aqui, ó. Alguém quer Cândida? Tem Cândida aqui, ó. Não. Ravani e Caleb saiu da sala. Oi. Tá. É, essa sala aqui vai porque ser complicada, vai. Ser ok, tá. Gabs, o bagulho vai ser o seguinte. Tá vendo esses vasos? Tô. Vou ter que quebrar os vasos pra tentar achar alguma coisa dentro. O problema é que toda hora que eu quebrar o vaso, o cachorro vem. Então faz o seguinte. Deixa eu explicar, velho. Tá, agora você tá fudido. E é isso aí, irmão. Eu achei que o problema era quebrar o vaso, irmão. Cadê o interagir? Aê, boa. Pegamos. Tá, chave vermelha. Tá, sai de perto. Caralho. Ai, meu Deus! Eu avisei. Não avisei, filha da puta? Cala a boca, eu tô vivo. Ele tá no meu pé. Quebrei aqui. Deve ser o som. Ele tá indo aí. O bicho vai estar com ele. Agora é a hora da gente. Quebra aí, mano. Não dá, eu tô dentro do armário, cara. Puta que pariu. Eu vou peidar. Foi precoce, eu tava explicando, seu filho da puta. Então, eu peidei, mano. Ele tá indo aí. Tô no armário. Tem que pegar o quê? Quebrar o vaso e pegar uma chave. Eu já peguei uma chave. Então vamos tentar ir embora. Puta, o cachorro tá passando na minha frente, calma lá. É, o cachorro tá na saída, calma. Eu tô no armário, perto da saída. Eu tô indo pra saída. Tô contigo. Mas eu tô indo bem com calminha aqui, eu não sei pra onde ele foi, cuidado. É só uma chave? Pegou a chave, né? Calma, peguei. Ele tá ali. Puta que pariu, Guinão! Ah, caralho, Guinão. Ah, Guinão! Puta que pariu! Caralho, porra. Toma Cândida, caralho. Toma Cândida logo. Tomou Cândida. Pronto, Guinness. Estamos safe. Saúde.
Amém. Ele tá ali na porta. Ele tava lá na saída. Ele tá ali, ó. Nossa senhora. Ah, Guinness, ali! É mentira. É só pra testar, né? Não funcionou, velho. Minha visão tá toda fodida. Eu acho que precisa tomar pílula, cara. Você quer? Eu tenho. Eu tenho aqui. Eu tenho aqui. Toma. Não, mas agora eu tô sem, hein? Ok, né? Thank you. Eu tenho bastante. Peguei bastante. Inclusive, eu vou pegar isso aqui já. Ah, caralho! Ai! Filho da desgraça, parece meu pau de óculos, velho. Puta, agora tem que achar a porra da porta de novo. Caralho, mano, todo estourado. Olha isso, velho. Puta que pariu. Tá, vamos tentar achar a porta. Pra achar essa porta vai ser uma porra, né? Ah, ali. Ah, tá, essa é a porta iluminada. Ah, foi fácil. Foda-se. Ok, e aí? Ah, tá. Peguei beleza, tudo. Beleza, ele tá indo aí. Ai, caralho, ai! Se esconde. Ah, tá comigo? Eu tô vivo, tô tentando sair daqui, calma. Ela pode sair, cuidado. Ah, caralho. Puta merda, Guinness. Guinness sacrificou, tem que sair agora. Meu caralho de asa! Foda-se. Se ele vai me pegar aqui, eu não sei. Vou tentar chamar ele. Ok. Tá bom. Ah, ele tá aqui. O olho não dá pra chamar, ele só vai acabar com a sua... Vou tomar uma canja daqui, porque você não fudeu. Tá pronto, o Guinness reviveu. Ah, sai daí. Vaza, cara. Ai, não dá. Deu merda. Entra no armário, rápido. Já entrei, já tô. Caralho. Minha ansiedade tá atacada, velho. Preciso tomar pila. O cachorro tava aqui, os coitados. O cachorro tava comigo, cara. Não, o cachorro tá com a gente, Cara, como é que a gente vai sair daqui, Guinness? Puta que pariu, velho. Não, o cachorro tá com o cara do outro lado, entendeu? De novo? Quer que eu chame de novo? Chama aí, tenta chamar aí. Eu não consigo, a gente não consegue falar no rádio enquanto tá no armário. Ó, parece que tá safe. Ele tá na sua frente? Ele tá aqui ainda. Eu não tenho muito. Eu vou sair desse armário e vou correr, tá? Tá. Mas não fui. Eu saí correndo. Tá. Gabs tá lá do outro lado. Meu Deus do céu, eu não tô perto disso, não. Uma linha tá aqui. Pode sair? Eu acho que eu vou morrer de sanidade, velho. Eu não tenho mais vírgula. Fudeu. Eu vou de boa. Ai, cara, ele tá lá, mano. Só vai tomar no cu desses merda, cara. Não consigo sair, velho. Eu tô preso aqui nas backrones. Alô? Alguém tá me ouvindo? Eu acho que ninguém tá me ouvindo. Acho que eu tô sozinho. Tava aqui, ó. Merda. Você continua dentro do armário, Gabi? Eu tô no armário do outro lado. Eu tô no armário que você tava. Tá a luz vermelha aqui. Não consigo sair. O cachorro tá por aí. Tenta... Puta merda. Ai, o corri, viu? Sai. Tá, o corri tá na porta, tá aí onde você tá, Gabi. Tá complicado a situação. Não vou levar. É, eu tô... Eu sei. Não sei como que a gente vai fazer pra te ajudar no momento. Tem outra saída? Tem outro jeito de sair daqui? Tá, eu tô vendo uma outra saída aqui. Ah não, aqui é pra voltar pra sala dos vasos, mano. Vocês estão aonde exatamente? A gente tá saindo aqui, mano. O foda é que tipo, a gente não consegue atrair o sorriso pra fora daí, entendeu? Mas o sorriso ainda tá? O sorriso tava. Tá, tenta sair agora.
Agora parece que tá livre. Ah! Tá, agora toma cuidado que o cara tá correndo pro lado. Fudeu. Tomei no cu. Tomei no cu grandão. Pera, vou entrar aqui, que pelo menos aqui eu tô safe, consigo recuperar o fôlego. Depois a gente vaza. O cachorro já não entra aqui. Ô, galera, eu tô dentro da sala do... Ai, caralho, que susto, porra! Vai tomar no seu cu, Rafael. Tá, eu consegui ficar vivo. Eu me caguei, não foi pouco não, velho. Caleb morreu pro Magrelão. Magrelão tá aqui perto, velho. Lembrando nosso objetivo, a gente precisa achar uma orelha e um olho, tá? Nosso objetivo. Tá, e essa chave vermelha, eu faço o que? Eu enfio no cu? A chave vermelha tem uma porta e ela tá trancada. Não é tão difícil assim. É, fodeu. Um olho e o quê? Um olho e uma orelha, né? Ok. Puta merda. Peraí, eu tô voltando pra onde eu tava, eu sou um acéfalo mesmo. Caralho, eu tava voltando pra onde eu tava, Ravani. Você acredita numa coisa dessa? Tá, o Magrelão tava aqui do meu lado. Mama. Tá, tô aqui do seu lado. Tá, o caralho, bagulho é o seguinte... Guinas, deixa eu te dar uma mamada, foda-se. Calma aí. Tá, o bagulho é o seguinte, tem uma porta em algum lugar trancada. Tá um pouquinho pra trás. Você sabe onde ela tá? Não direito. Eu sei qual porta é. Quando eu tava morto, cachorro, eu passei, né, por ela. Tá, é, aqui a gente tava aqui, Guinas, a gente tava. Não é aí não, não é aí não. Pra cá, sai daqui, sai daqui. Eu acho que é pra cá, ó. Chega aí. É pra cá, ó. Eu tô sentindo que é pra cá. Tá, galera, a gente precisa chegar na porta vermelha, você lembra dela? Caleb? Da chave, já tem a chave, falta a porta. É, tá vivo já. Você pegou a chave vermelha da porta? Sim. Eu tô com a chave aqui. Calma, Magrelão! Eu tô sem estamina, tô num corredor grandão e alguém vai comer meu cu, velho. Eu consegui fugir. Tô mais próxima do armário. Achei uma sala aqui que eu não sei o que que tem. Meu Deus, eu achei um Among Us morto, cara! Vai entrar na sala, ela é radioativa. Você vai morrer aí dentro. Meu Deus do céu. Ah, sala radioativa. Nossa, a próxima área radioativa, se alguém quiser entrar... Tá, eu achei aqui a sala, a porta vermelha. Tá. Achou? Onde tá? E eu achei o nariz. Aonde tá a sala vermelha? Tá, eu vou ir aí pra sala vermelha. Cara, eu vou pegar eles e vou ir aí. O bagulho tá do meu lado, eu vou morrer. Você tá onde, corno? Tô vivo. Não, você tá onde? Tô vendo uma lanterna acesa, é você? Eu, é você? Eu tá aqui. Cara, eu achei uma orelha. Vem aqui. Eu achei a orelha. Ai, meu Deus. Puta, tá vermelho, cara. Eu não sei onde você está. Eu tô com a orelha aqui. Mano, é melhor a gente sair, Caleb. Ai, o Magrelão! Eu tenho. Puta que pariu, velho. Caralho, isso aqui tá atacando minha ansiedade, velho. Real. É, ele tá aqui na portinha, eu tô aqui. Tô aqui no cavalo. Vou deixar aberto pra ele saber que já passamos aqui. Foda-se, vazei. Ele saiu. Caralho, eu voltei pro elevador, mano. Na porta aqui, ó. Se vocês me virem, é só seguir reto pra cima. Eu voltei pro elevador, mano. Nem... É perto do elevador essa porta? Ai, caralho. Não é perto do elevador. Vai lá. Eu tô aqui agora. Calma aí que a situação tá foda aqui, mano. Ô, Guinas. Guinas. Oi. Qual que é a verdadeira função de um patinho de borracha? Ele enfiar no teu cu e fazer cueque. Cadê você? Faz isso. Vem aqui. Vem comigo. Ele vai tropicandinho. É, pra não gastar. Pra economizar, tá perto, é, tá ligado. Ele tá aqui perto.
Ele tá aí, Tô me ouvindo, ele tá aí. Ele tá aqui na porta vermelha, na porta vermelha. Nossa, bem ali. E agora, mano? Espera ele sair dali, a gente passa dentro do armário. Ah, então é o jeito, mano. E aí, Caleb? É bem ali. Como é que você ilustra essa careca bonita aqui, velho? Ela brilha no sol? Ah, mano, é muito gel. Se vocês quiserem assobiar pra um gel. Dá dezinho aí, dá dezinho aí, mano. Dá dezinho aí, velho. No Pix. Descendo o cachorro. CPF, mano. Tem um cachorro aí, velho. Ele saiu aqui perto. Putz, grilo, velho. Quando há o palito, é o cachorro. Ele não saiu da porta, ele tá ali. Depois tem um mendigo dançando break aqui. É pra lá, né? É pra cá. Bom, seja o que o diabo quiser, velho. Vambora. Lembrando que a porta, o cara tá na porta. O cara tá na porta vermelha. A gente tem que ir pra direita? Ele tá aí? É. Ele tá aqui na porta vermelha. Eu tô no armário. Ele tá aí? Tá. Cara, eu vi uma sombra passando. Ué, você tá... Onde o Ravan vermelho na tela? Porta. Tá safe, mano. Vambora, vambora. Ele tá. Cadê? Aqui perto. Será que ele spawnou? Ah, é ali. Spawnou. Ah, eu passei por aqui quando eu tava procurando a porta de saída. É verdade. Ó. Vermelho. Eu sei onde ele tá, velho. Tá fuck, mano. Tá tentando aí, tentando aí. O bicho que eu preto tá muito rápido aqui, hein. Abre eu acho que ele tá atrás da porta. Sim, ele passou na porta. Ok. Tá, eu nem lembro que a gente tinha aqui, na real. É outro quadro. Tá, cuidado, cuidado. Ai, tá pelado! Aí, o grande, o Slender, o... Bababa! Anhangabaú! Tá bom. Aqui, o Ravani reviveu. Olha, a gente tá na porta vermelha aqui, mas tá uma situação desgraçada. É. A situação não tá muito agradável aqui, velho. Né? Tá nós três juntos aqui na porta vermelha. Será que você sabe onde é? Ah. Não cansa, mané. Seria muito gordo da sua parte, Ravani, se você assoviasse. Assovisse, desculpa. Ô, Ravani! Aperta o X. Ai, caralho! Assobia e se esconde. Eu não tô ouvindo ninguém assoviando, não. Você subiu? Eu vi. Tá passando, tá passando, tá passando. Meu Deus, alguém foi de base, alguém foi de base. Não, final. Você sai. Pera, ó o maluco aqui também, ó. Todo torto. Eu achei que ele ia passar correndo e eu consegui sair de lá. Caralho. Ele tá do meu lado, né? Adiantou alguma coisa? Subiu, por exemplo? Eu acho que sim, eu acho que saiu. É, deixa eu voltar lá. Cara, eu vou correr como adiantou, se não tivesse amanhã, mano. Foda-se. Eu tava voltando pelo caminho, o bicho foi na direção só subiu e veio. Tá, eu tô nos quadros aqui, eu tô nos quadros. Ok, ele já saiu. Beleza, tô indo nos quadros. Eu tô indo pros quadros com... Tá, tem um quadro de uma cidade. Opa! B... O Magrão tá aí perto, tá? O Magrão tá aí perto, tá. Da porta. Eu vou fechar B... a porta dos quadros. Ah, já achei o código aqui, ó. BL. Caralho, você olha torto, aparece um código, mano. Tá, peraí. BL. Ih, é o mesmo quadro, porra. Ok. Então, farol. BLT. BLT. Saudade de vocês, hein, galera. Puta que pariu. Faz tempo que eu não vejo ninguém. Ó, você tem pila aí, Guinness? Quem tá encruzilhado aqui, mano? Você tem pila aí? Eu tô muito item, velho. Eu tô numa parte que tem muito item. Aí deve ter. Voltando da sala pra trás, tá vendo? Caralho, não tô conseguindo enxergar direito, mano. Tá. É B. A senha que você tava vendo aí era a senha que tem que colocar aí, ó. Nos quadros. Tá. É B. É BLT alguma coisa. Calma aí. Cara, eu tô naquele. Sabe aquele baú que a gente abriu do cadeado? Eu tô É BLT, mano. Tô na frente dele. Tem N. Nossa, você tá longe de jogo. Tem N aí? Tá tudo pelo corredor. Corredor que fica normalmente a carinha. Mano, depois passa a pele. Chegando. Caralho, eu juro que eu não vi nenhum N ali, velho, mas tudo bem. Ô, oh, minha visão tá muito fodida, velho. Preciso muito de uma pila, cara. Tá. Vai lá anotar. Você
quer que eu anote? É... Anota. Não, eu anoto. É BLNT. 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 Alô? Correto. Deu bom? Perfeito. Tá, o que que é isso? Moth Jelly? Puta que pariu, Guinness! Tá, tem uns fuzis aqui. É, limpa. Tá, a gente achou aqui uns fusíveis e uma geleia fudida. Aquela geleia de antes. A geleia, ela faz... Ela me dá... Ela me deixa mais rápido. Caralho, mano. Olha, mano, abre. E o fusível tem que dar energia em alguma coisa. O corpo já não ajuda mais nada? Pra ajudar o corpo? A gente não tem olho ainda, a gente só tem orelha. Falta o olho. Caralho, que rolê, mano. Tá, a gente tá com os fusíveis. A gente tem a parte do corpo já. Você tem algum fusível aí com você, cara? Você eu tenho um, eu tenho um aqui comigo. Eu tenho um. Dá um, me dá aí. Pera aí. Dropa. Aí. Boa, boa, isso não é um fusível, mas. É porque eu tô olhando o turbo, velho. Aí, água, pronto. Tá um fusível. Alguém tem pila aí, mano? Tenho. Faz a boa aí, mano. Valeu, valeu, Manobre. Cara, eu tô vendo tudo torto, mano. Tá tudo fodido. Valeu, boa. Não consigo ver nada também. Aí, melhorou. O cachorro tá aqui. Nessa reta aqui do corredor. Cuidado. Tá, ele me viu. Ô, Guinness, tem um duto aqui, irmão. Tá, eles voam na sanidade. Será que tem coisa aqui, mano? A gente já luteou aqui, tá. Pera aí. Ô, Guinness. Eu acho que eu acho que eu gravo também, calma. Nossa, tô muito fodido. Putz. Cadê vocês, mano? Perdi todo mundo? Ô, Guinness, chega aí. Oi, não, Gabi. O cachorro tá aí, porra. Aqui aonde? Não tem ninguém aqui. Minha sanidade. Tá, mas... pra onde a gente tem que ir? Tô aqui, atrás de vocês. É porque... Vem cá. Corre aqui. Por que eu tô correndo tanto assim, não? Não, tô ligado. Caralho, mano, cadê o bagulho? Pera aí. Aqui, ó. Vem cá. Eu errei o caminho. Tá, aqui foi pela visão, hein? Não, tinha um duto aberto por aqui, mano. Tem que fechar os dutos. Aqui tem um duto aberto. Aqui, ó. Vem cá, Guinness. Vem cá. Aqui, ó. Quer os itens já? Você já quer os itens dos corpos? É mais fácil eu morrer do que você. Eu não consigo pegar, velho. É. Não. É bugadinho. Chega aí. Aqui, ó. Tá. Fecha ali, ó. Vamos ver a fita? Ai, a cara! Ferrou. O olho tá aí, Guinness. Ah, olho tá aí. Você já viu, né? O cachorro tá descendo aqui. Puta, não tem armário. Não gosto do cachorro. O cachorro é uma merda que ele zoa a sua sanidade rapidinho, velho. Eu detesto ele. O olho também, hein? Não, mas o cachorro é mais, velho. Se olhou uma vez, fudeu. Tá aqui, tá vermelho, tá? Ah, ele tá perto. Que isso, mano? Acabei de fechar o bagulho. É aqui, tá íntegro. Ele tava ali. Ah, não, tá aqui, ó. Aqui, ó. É desodorante. Oh, meu Deus. Ah, é pela parede. Olha o Caleb aqui, ó. Na perna do Caleb. Aqui. O que você tá fazendo aí? Tá vendo de novo? Meu Deus do céu. Ele tá vendo. É. É a mesma fita. O Elmond é o sem olho. Elmond sem olho, vou marcar esse. É, vai marcando que vai precisar, mano. É, não é nem corpo, a gente precisa achar o olho. Falta o olho. Eu tô com o olho. Você tá com olho e orelha? Ai, olho e orelha, porra, tô falando a boca. Ele já tinha falado que ele tava com as partes faz mocota, velho. Eu só tô caçando a sala. Aqui, gente. Não, bora, o Caleb sabe deixar tudo. Você, cadê ele? Foi de base. Ele meio? Não. Ele não, passou não. Reto, mano, vazou. Tá, agora o bagulho vai ser foda. Tá ali ainda. É pra lá que a gente tem que ir? Ele lá.
Mas eu não sei como. A gente não caralho. Tchau. Ai, tem dois. Tem dois? Tem um do lado do outro ali. Não, tem dois olhos. Tem dois sorrisos. Meu Deus do céu, tá, eu vi o outro sorriso. Você viu, você viu? Aqui, agora liberou esse. Chegamos. Tá, qual que é o orelha, qual que é o... Chat, qual orelha e qual o olho? Fala pra gente. Esse. Caralho, eu vou procurando aqui os nomes pra ver se eu já agilizo. Roberto Nilo não é. O Nathan é sem orelha e aqui, o Nathan. Frank é sem achei. Olho. Nathan, eu tô em cima dele. Esse é a orelha. Frank é sem olho. Esse aqui é a orelha, né? Interdade com o negocinho. É, Malcolm é aqui. Não é e nada quem disso. Quem é o olho? Frank. Esse Frank aqui. Tá aqui, ó. Frank tá aqui, ó. Aqui, ó. Ai, caralho. Meu Deus! Ah, aquele espelho. Bora. Receba! Quero... Pera aí que eu não posso gastar toda a estamina não, velho. Vocês querem uma... Ah, não. Eu ia falar... Mede boas lá, eles vão saber se é rapidinho. Tá, o espelho aqui, né? Não, aí não, Guinness. Não, aqui não. Aí não, é aqui, pô. Caleb que é o cara da mente aí, velho. O cara decora tudo. Caralho, mano, como é que você decora as backrooms, mano? Você zerou as backrooms, velho. Isso é foda, Morpheus. Mano, decorou Matrix, né, mano? Decorou Matrix, você sabe tudo, velho. Tá safe. Caralho, foi isso? Tá, aqui tem um enigmazinho do. Que é bobo em tese. Deixa eu ler aqui o papel, peraí. É, vai um lá. Caralho, não vou nem ativar o bagulho. Tá, eu já tô. E aí, o que não vai, aqui não. Na tela da sala das alavancas? Somente três alavancas que pode estar pra cima ao mesmo tempo. É essa a dica. Ah, eu vou ficar aqui olhando a porta, tem uma porta aqui do lado, e vocês vão puxando a alavanca. Tá. Puxa uma de cada vez. Só fica um puxando a alavanca aí. É melhor, é melhor. Tá, é. Alguém puxou uma e ela tá certa. Caraca, eu só puxei por apertar. É. Mas como é que você sabe que ela tá certa? Porque eu vou olhando uma porta aqui, porta. Ó. Vem pra cá. Uma porta aqui, ó. Pera aí que eu tô recuperando a estamina. Do outro lado. Vem cá, deixa o Caleb puxando, vem cá, ô Gabs. Não é que eu tô recuperando a estamina, calma aí. Aqui, Gabs, pra trás, animal, pra trás. Apertei. Tá, tem duas setas. Ah, tá. Falta uma. Ó, vou acertar tá. Aqui em cima, última, hein? Ah, pode estar explicado. Mas qual que é a certa pra eu ficar ali em cima dela? Se a gente errar agora, vai desarmar tudo, não vai? Vai apertando aí. Foi, Gabs, foi o Caleb. Caraca, de primo, hein? Parabéns. Agora pega a gente tá chegando perto de onde o Caleb parou. Caralho, velho. Chamar ele pra casa. Fecha o switch aí, vocês. Meu Deus do céu, velho. Que bonitinho, velho. Calma aí. Vambora. Caralho. O real amor. Piquei, meu nobre. Tá, deixa eu ver o que mais tem aqui. Quem não pegou a água? Não, eu já tenho tudo. Checar a radiação, tá. Eu preciso demais. Eu vou pegar mais. Tá, reduzir a radiação de objetos. Beleza, ok. Tá safe aqui, aparentemente. Caralho, Among Us 2, nova atualização. Opa, pera aí. Deixa eu só tomar um comprimido aqui. Among Us 2, ó. Eu tô precisando de água, mano. Aqui o sorriso é... Porque ele vem em linha reta, né? Caralho, esse jogo. Oi. Caleb, agora é aquela área lá. Vai, o sorriso tá do meu lado. Vem correndo. Ixi. Correndo. Não, tá safe. Tá safe, pode ir. Ó, vamos fazer duplas agora naquela parte. Vamos lá. Tá, vamos separar. Vai eu e o Ravani agora. Beleza. Não dá pra deixar. Vai eu e o Caleb. Cadê você, Caleb? O olho, o sorriso pá, correndo. Poxa, alguém foi de base? Tá. Foi o Guinness. Hã? Todo mundo morreu? Qual é? Eita porra, fodeu. Ai! Meu santo Cristo. Puta que pariu. Nossa, na sala que eu não deveria ter vindo. Ah! Fodeu. Morri, foda-se. Nossa, eu peguei as coisas do Ravani. Ravani, pega as minhas coisas. GG Note.
tá. Puta que pariu, eu não tenho nada, velho. Já. Caraca, mano. O olho apareceu. Na porta, mano. Alguém me dá uma água aí, por favor? Você tá onde? Eu não sei, eu só corri, velho. Veio dois malucos pra cima de mim e eu tô vivo aqui. O que que tem próximo de você? É, tem parede. Com um tecido de flor. Vai, você pode, né? Tá, eu tô numa porta aqui, uma porta aberta que a gente tinha passado. O Caleb morreu, velho. Eu tô é muito escroto, velho. Eu tô perto do elevador aqui, ó. Eu tô no elevador, tô abrindo e fechando a porta. Tá merda, início do game, velho. Não, o olho é escroto, a gente já falou isso, o olho é pra isso. Pera aí. Caralho, mano, tá a sombrinha aqui do Caleb. Não sei onde é aí, o Garbis, isso é foda. Tem como você sair daí? É, tem, eu vou embora. Opa! Tá do meu lado, não tá? Aqui, ó. É, eu acho que eu aqui. Dá uma água aí, dá uma água aí. Tem água aí? Achei ele. Tem uma água aí? Boa, valeu. Ah, ué, como assim? Tá, Gabs, toma cuidado aí. Nossa, eu já tinha água. Não, pode pegar, Guinness. Pode pegar, eu já tinha. Eu sou um idiota. É que eu tava com a barrinha pra baixo do inventário, mano. Tá, cuidado aí. Tá. Tô. Ai, caralho. Cuidado, magrelo, magrelo. Com o nariz, pô. Eu vou te colocar. É, eu vou, mas não tinha onde colocar o nariz. O jogo só deu três opções pra gente. Tá, mas é pra lá que a gente tem que ir? Tem um problema, sim. É lá onde tá o corpo do cara. Cada um por si, pô. Fodeu. Fodeu, foi de base. É, foi de base, fodeu. Mano, eu não sei como é que eu tô sobrevivendo a isso aí, cara. Meu Deus. Eu não sei como eu tô sobrevivendo a isso. Opa. Caralho, mano, eu tô muito hacker, velho. Ué? E aí, Caleb? Caraca, Lizek. E aí, Ravani? Bota a roupa aí, Lizek. Bota a roupa. Tá, ué. Ai, tchau, Ravani! Cara, minha sanidade foi pro caralho, mano. Isso aqui. Corre daí, Gabi. Não dá, mano. Tô sem stamina, irmão. Sumiu. O sorriso... Uai, tá eu e o Gabi aqui, um perto do outro, com o sorriso aqui. Putz, mano. Mano, minha visão tá toda fodida, velho. Parece que eu ingeri 3 kg de maconha, velho. Ai, caralho. Ó. Isso aqui. Oi, eu que tô. Ah. Tá, falta você, Caleb. Caleb tá vivo? Ele conseguiu reviver? Caleb foi no banheiro. Falou que ia no banheiro. Ah, merda. Pode que só ele sabe na minha. Eu sei, eu já achei essa sala uma vez. Pois é, mas você lembra onde ela tá? Claro que eu lembro, tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Mano, é aí, mané. Sai daí, gato. Eu falei que não é aqui, mano. O que a gente tá procurando mesmo? É, uma sala... É, acho que é aqui, ó. Acho que é aqui, Guinness. Ah, tá. Não é aqui. Eu falei que não era aqui. Ah, você tá com o driver agora, ô Ravani. Você fecha aqui, ó. Lembra de trocou de loot. Fecha aqui. Ah. Só apertar nele. É só interagir. Peguei. Pode ficar, pode ficar. Ok. Alô? Tá, onde é que você tá, ô... Caleb? Ele tá precisando entrar lá na sala radioativa agora. Opa, acho que eu te vi. Volta. Aqui, ó, a gente tá aqui na porta. Meu Deus do céu, você tá do lado do magrelo. Já deu ele, né? É, eu vi, você tá lupando ele aí. Você tem algum comprimido aí, Manobre? Oi? Tem comprimido sobrando aí? Não. Ai, que eu merda. Tô drogado, velho. Preciso de... Não, comprimido. O Guinness me roubou. Filha da puta. Ah, é, vale.
Não, roubar é diferente, né? Eu achei que fosse meu loot, hein? Morreu do lado. É, sei como é. Era a casa de eu nem sei, velho. Sei, sei, sei. Tá, sei. É onde o Ravana entrou. Calma. Ele desceu do outro lado, vamos estar aqui com a gente. Ele tá na, na área. Ah, é aqui mesmo, é aqui mesmo que eu corri. É pra cá mesmo. É no final à direita. É no final à direita, é. Aqui, ó. Ele desceu na área radioativa. É aqui, ó. O doguinho. Ah. What the fuck, a bugueira. Oh, tem uma pílula aí sobrando, Caleb? É. Não. Eu tenho. Peraí, deixa eu ver. Porra, eu tenho uma sobrando aqui, ó. Eu tenho uma. Não, deu drop aqui, Ah, beleza, eu já tô bêbado. O Gabs. Eu tentei lutear, não deu certo. Tá, o bagulho é o seguinte, ó. Parri, eu ainda vou ver. E Caleb e Gabs junto. Tá, vamos lá, Caleb. Ravani, o bagulho é o seguinte, ó. Vou falar aqui pro Ravani, mas serve pra você e pro Caleb, pro Gabs. Beleza, tá. Ele vai fazer o seguinte: eu vou equipar esse item aqui na minha mão e você vai equipar o seu. Como é que fala? Extintor. Extintor. Tá. Quando eu falar que tem a radioatividade, você. Ixi. Entendi, tá bom então. Tá bom então. O que você tá falando mesmo, Guinness? Caralho! Ai, que merda, velho! Cara, eu consegui correr, eu tô na sala do cavalo aqui. Ai, cara, que susto! Foda-se, não tem o que fazer. Eu vou pro armário, foda-se. Ah, eu tô com o sorriso aqui na minha frente, velho. Não tem o que fazer. Caralho, tomei no cu.ez, velho. Meu Deus do céu. Cadê você, Gabs? Eu tô no armário, mano. Tô aqui dentro da zona de radiação no armário, tive que ir correndo, não teve jeito, mano. Vou tomar uma água, foda-se. Toma uma água, caralho! Ele tá aqui do meu lado! Não dá. Ele tá do meu lado. Vou subir. Tá, eu saí aqui do cavalo. Tá coladaço comigo, velho. Ele saiu? Eu subi ele, pô. Magrela tá comigo, na sala do cavalo. Alguém tá comigo aqui na área radioativa? Eu tô na área radioativativa, Que isso? É o cachorro. O Magrelo tá na radioativa, velho. Ai, caralho. Ah, tá. É. Aqui é a sala dos fuzil, né? Caralho. Puta que pariu. Cara, o Magrelo tava aqui. Cara, tem uma cadeira de roda, tem uma mala. Não, o Magrelo tá no cavalo. Eu tô vendo a sombra dele. Mano, tem um sorriso na sala dos fuzil, velho. Tá aqui mesmo. Tá, o cachorro tá aqui. O cachorro tá aqui. Tá, eu posso virar, vai. Eu vou tentar salvar vocês, peraí. Aqui tem... Se fizer, não, aqui tem... mano. Ok. Acho que aqui dá... Agora dá pra chegar, né? Eu vou chamar o cachorro aqui. Tá, beleza. Eu e o Gabs limpam a área radioativa. A gente vai manter o cachorro aqui. Beleza. Como é que eu faço isso? Eu posso subir também. Como é que eu limpo essa porra, mano? Tá, ó. É, tá você com o Ravani junto? Não, eu tô sozinho na frente da sala radioativa aqui. É, na verdade tem uma porta aqui. Se você tiver sozinho, você tem que colocar o seu... deixa eu ver a information. O Geiger Counter. Tá. Ele é... Tipo, sei lá, o ferro de passar roupa amarelo. Tá. Você pega ele e fica mirando nos itens que tem no chão e vê se eles dão radioatividade. Tá. Se tiver radioatividade, a agulha ela vai indo pra frente. Tá. Se tiver radioatividade, você pega o seu extintor e joga nele até tirar essa radioatividade. Beleza. Fazendo isso com todos. O cachorro tá comigo, Tá, eu acho que entendi. Vou chamar o cachorro aqui. Acho que entendi. Eu espero que eu tenha entendido. Ele vai vir em mim primeiro, espera. Só depois que ele vir em mim e eu entrar, que depois que ele se esconde. Caralho do céu.
Cara, não, não, não. O cachorro ele ainda tá na. Na safada do. Na sala ativa. Ele subiu, eu acho. Eu vou subir. Vou deixar o Gabs lá sozinho. Por favor, deixe. Cara, eu tô bem ruim de sanidade, velho. Ele tá vindo. Opa. Pera. Achei um. Será que é isso? É isso aqui? Tá, tem que limpar mais, pelo visto. Tá saindo. Quando ele saiu, eu ia sair e ia subir de novo. Tá. Ô galera, deixa eu perguntar. Eu achei um item, eu limpei. Você só tem que limpar o item? Só isso? Isso. Não tem medo de ajudar, pera aí. Não, tá safe. Pronto, o Guinness, pode ir lá, eu vou ficar com o cachorro aqui. Ok, mais um. Tô limpando aqui, ó, o cavalo. Tá limpo? Safe, vamos lá. Esse aqui eu já limpei. Você limpou a cadeira de rodas? Não, ela não... Ele tá do outro lado da parede. Essa aqui não deu radioatividade. Deu radioatividade? Então acho que eu vi uma cadeira de madeira que não deu. Não, pera. Beleza. Gabs, mira no bagulho, Gabs! Eu tô mirando, desgraça! Quer que eu mire aonde, velho? Pô, tem um ursinho aí, cara! Eu sei, eu tô vendo! Eu tô mirando o urso, cara! Aí, foi! Caralho, mano, que porra! Urso do demônio, Breaking Bad do caralho! Breaking Bad é bom! Ok, pega aí, Guinness. Aqui, ó, a muleta. Tá. Nada aqui. Ó, Guinness, você tá com a chave? Aqui, ó. Chega aí. Tem um bagulho aberto aqui. Ah, não, acho que ele tá vindo. Faz a boy. Ele tá aqui perto. Cadê a porta? Você chegou a ver a porta de radiação? Drake, cadê a porta? Eu cheguei a ver... Ela tava do lado de uma placa, tava por aqui. Então aí já... O cachorro não tá aqui. Tu já abriu a porta, hein? Vai pra frente. O cachorro tá aqui. Tá indo. Tá, parte de radioatividade, faltou dois itens. Então a gente tá limpando a radioatividade pra gente poder prosseguir, é isso? Ele tá voltando lá pro Guinness. Deve ser esse aí, ó. Não? Não. Ok. Caralho, lugar confuso da porra. A cadeira a gente já olhou. Ok. Nada aqui. Direita, isso. Direita acho que a gente não viu. Ah, não, viu sim. A gente viu já, mas vamos ver se não tem nada na falta. Tá. Eu vou esperar, não vou tomar o comprimido agora não. Ai, caralho. Aqui, Guinness. Isso aqui já deu? É piuca, né? Caralho, mano. Caralho, peraí. Tem que estar esta caralha, meu mano. Esse aqui tá embaçado, hein? Calma aí.
cavalo que você tinha feito. Deixa eu tomar uma água aqui que eu tô com sede. Vou tomar pela máscara mesmo, foda-se. Por que você tomou água? Porque eu tava com a vida baixa. Caralho. Voltei. Aqui, ó, Guinas, aqui, ó. Guinas, aqui, ó. Tem dois aqui, ó. Cara, eu já não consigo mais andar direito. Direita. Pera aí, eu ouvi um barulho, não abriu a porta? Abriu. Nice, abriu. Nice. Let's go! Morrer de sanidade aqui. Continua aqui a parte da radioatividade. Aqui, a gente terminou. Ah, aqui é onde a gente rompe as correntes, né? Pera aí, deixa eu fazer a boa aqui. Tamo indo aí, então. Calma aí, que eu tô com item aqui. Ué? Ah, não, tá aqui, ó. Pronto. A partir de agora, a gente não conhece nada sobre o jogo, tá? Puta que pariu. Pra gente, a partir dessa porta. Entidade 10, tá. Ok, vamos lá. Calma, espera os meninos. A gente tá aguardando aqui na sala da universidade, dentro dela, vai ter uma porta amarela. A gente passa por ela. Tô aqui no aguardo. Recentemente descobrido que ele pode cheirar sangue em longas distâncias. Se você está machucado. Tá. Mano, caralho, velho. Guina, você entendeu o que tá escrito no papel, né? Você entendeu o que tá escrito no papel, né? A gente não pode ficar machucado. O bicho cheira sangue. Eu não li, na verdade. Ele tá bem no cantinho aqui. A gente não pode ficar machucado porque o bicho cheira sangue, velho. Ah, ok. Caralho. Você tem pílula aí? Você tem pílula? Eu não tenho pílula. Eu tenho duas cândidas pra tomar aqui. Aí, eu dei pílula ali, pô. Pegou? Caralho, nem vi. Valeu. Babra. Tá curtindo o jogo? Eu tô curtindo pra caralho, é muito bom, velho. É muito foda. É bom. Só que dá um cagaço, velho. Falou. Foda-se. Você acha que vai conseguir fazer um vídeo bom aí? Ah, com certeza, velho. Já tá rolando. Se não ficar bom, não aí... Não é esse cara não, Zé. Cadê vocês? O Ravani e Caleb. Cara, eu dei de frente com o cachorro aqui, aí eu saí correndo, o cara deu no seio. Quer que assovio? Pra rir? Não assovia. A última coisa que a gente precisa é que a gente subir pra cá, pô. É pra cá que a gente tem que vir. Guinness, vamos assoviar, na moral, velho. Na moralzinha. O cachorro tá naquele corredorzinho lá, cara. Ó, você tá muito tóxico, ó. Vai tomar no seu cu, velho. Tá tóxico. Pera aí. Peraí, ó. Vou bafurar e vou passar, ó. O cachorro tá na porta da radiação, droga. É, já tá aqui logo. Ele pra lá. Tá difícil. Ah, não vai ter como ir, velho. Ai, eu já achei ele! Guinas! Eu posso chamar o cachorro. Tá aqui na radiação, tá junto com o gato é burro. Não, ele tava na porta já, mano. Ô, então... corre aqui, velho. Tá livre, vem. Tá dentro da radiação, pelo jeito. Vem diretão, mano. Foda-se, vem diretão. Tô indo. Eu tô ouvindo. Pode vir. A gente tá aqui, ó. Tô indo, mãe. Meu Deus! Vamos, galera. Eu vou morrer, eu tô sem estamina. Cara, eu tentei assoviar, ele não assovia, cara. Puta que pariu. O bicho tá ali, mano, na porta da radiação. Putz, grilo, aí. Mano, ele tá com o cu virado pra mim, velho. Não tem nem o que fazer aqui, velho. Nossa, o sorriso, velho. O sorriso, ele tá aqui na... Repignas. Pera, ele tá aqui ainda. Vou esperar ele sumir. Onde que é pra gente ir mesmo? Porta amarela? Tá, o sorrisinho sumiu. Caralho, tem muita escada aqui. Eita porra. O que aconteceu aqui? Onde é que vocês estão?
Todo mundo vivo? O cachorro tá aqui, o cachorro tá aqui. É, eu voltei a vida aqui. Isso aí. O cachorro tá aí, o cachorro tá aí. Eu vou morrer se ele vier pra cá. Ô, Guinness. Desce um pouquinho lá pra você ver, que da hora. Não tem nada. Desce aqui, ó. Vem cá, vem cá. Aqui, ó. Aí, ó. Eu vi, ele tava andando aí. Deixa eu ver de novo. Fica tudo fodido, mano. Ele dutou, dutou. Cadê o Ravani? Tamo aqui na guarda, tamo na guarda. Cadê todo mundo? Vai, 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 entra, entra, entra. Ah, isso, vambora, vambora, vambora. A partir de agora é tudo novo, hein? A gente não sabe pera absolutamente nada. Peraí, eu tenho nada, uma pílula, eu não tô vendo nada. Eu tenho aqui, mas eu tenho uma. Não, eu tomei, eu tinha só uma. Três comigo. Quer pílula, Ravani? Dá uma. Tô fudidaço. Boa, aqui eu não tenho a partir daqui é novidade, hein? Até agora ele parou. É. Opa, mudou? Viramos. Oh my god. Não, falou que tem três. Alô, vocês estão me ouvindo aí? Ah, tá. Ó, esse aqui abre aqui, ó. Ó, pera aí, só um detalhe. É, o monstro ele cheira sangue, tá? É melhor vocês não ficar machucados, tem que ficar se curando. Ah, eu vou fazer um teste. Então, tem um timer aqui, né? Desce. Tá trancado. E aí, quem vai primeiro? Tá. Eu sou cagão. O Gabi tá gravando. O Gabi, vai, Gabi, você é o conteúdo tá aqui, né? Caralho. Ok. Ah, é igual o Mine, meu Deus, igual atrás Mine de vocês! Atrás de vocês! Sai daí! Caralho? Que era aquilo lá? Batendo um rango. Eu não vi o que era. Tá, aqui é pra se esconder. Faz aqui agora. Tá, tem um pipe, tem um cano que ele tá meio que vazando e dá pra entrar. Ó, oh, alguém precisa de pila? Eu juntei um monte aqui, ó. Tem mais quatro aqui, ó. Quem quer pila? Quem precisa de pila aí? Eu preciso de uma, eu não tô nenhuma no inventário. Pera aí, deixa eu jogar pra você tá, aqui. Tá, eu acho que os canos a gente tem que arrumar pra liberar aquele banheiro ali, ó. Tem um banheiro todo fodido aqui, ó. Ó, eu tô com quatro pilas aqui, viu? Quem quiser é só falar. Cadê o... Eu achei. Né? Eu achei, são válvulas, elas estão espalhadas por aí, eu achei uma válvula. Eu vou usar uma no... Ah, eu tenho umas válvulas. Achei outra. É isso aí. Ok. Pera aí. Tem um monte de gás na saída, eu acho que a gente tem que fechar tudo a saída de gás aqui pra passar. Sim, é isso mesmo. Sim. Tem que achar as válvulas, eu achei mais uma. Ô, oh, Guina, você viu o que tem que fazer com a válvula? Vocês têm que acabar com os vazamentos. Vocês têm que acabar com os vazamentos, mano. Tem uns lugares vazando, você bota a válvula e arrasta pra direita, mano. Tá, o monstro tá acampando um dos canos. Ele é bem lento. Vamos subir lento. Caralho. E agora? O que eu faço? Brinca de pega-pega com ele aí, mano. É, eu acho que ele não é lento não, hein. Tá, ele quando tiver, ele é escroto. Eu vou morrer. É, Venante. Que pariu. Tá, é, tem que interagir e ficar rodando pra eles fechar, tá? Quase usei o bagulho errado. Não. Não, você tem que interagir, aí você coloca a válvula, e aí você clica e aperta pra direita. Eu não sei cadê ele, mas... Ué? Você tem válvula aí? Ah, tá, tô vendo ele. Ô, Ravani, você tem válvula não, aí? Não, tenho. Caralho. Acho que eu tenho. Cara, tem armário aqui? Eu não vi nenhum, velho, pra me esconder. Eu só me fodi. Tem um na esquerda ali, ó. Tem na esquerda ali, ó. Onde? Ali, ó. Tô apontando pra lá, ó. Aqui, ó. Ali. Aqui eu tô. Mas só esse? Porra, aí é sacanagem. Acho que é só. Tem um do outro lado, eu acho, também. Tem um do outro lado. Acho que é um na direita, um na esquerda e foda-se. Tá. Falta alguma? Você tem válvula aí, Guinness? Eu já ajudei dois aqui. Deixa eu ver. Eu já fiz uma já. É, ainda falta uns. Vamos tentar achar mais válvula aí. Caralho, mano, mas o lugar não é tão grande assim pra gente não achar essa bosta. Ah, o bicho ele tá na esquerda. Então vamos pra direita. Sempre usar a porta do banheiro como referência, tá? Ele tá na esquerda. Tá, ok. Ele tá ali, ó, na ponta ali, ó. Tá, eu acho que eu aprendi a lidar com ele. Tem que ficar dando honesto, pá.
Tem uma válvula aqui no chão. Em algum lugar aqui. Você matou o Havani. É, aprendeu a se lidar com ele. Aprendeu muito a lidar com ele. Ele é o rei da lidação com ele. O rei da lidação é foda. Peraí, será que ele... Ele morreu de novo! Ele tá com o nariz aqui, mano. Poxa, o nariz a gente não usou, mano? Aprendi muito bem a lidar com ele, viu, Havani? Jogo 10. Fora. Aqui, ó. Válvula. Tenho fortes opiniões sobre como esse bicho se parece. Fechei. E agora? Alguém subia. Subia aí, eu acho. É o X que assovia? Meu, o X não assovia, não. Sai, filho da puta! Não traz pra nós, não traz pra cá, mano. Tá que pariu, cara. Meu Deus! Fudeu, morri. Foi de base. Ah, não vou usar agora, né? Foda-se. Caralho, bicho Zé Buceta do caralho. A porta tá fácil, pelo menos, né? Pelo menos isso. Tá, e aí? Vida 7 de 10. Vai, cadê minhas coisas? Tá. Caralho, mano. O maluco tá solando todo mundo. Ô, cadê vocês, ô posto de vacilo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou tentar subir aqui pra ver se ele não perde de mim, calma. Tem que ver o... Ah, ele tá aqui, corre daí, Gabi, corre daí. Do Caleb. Ai, caralho. Ah, puta que pariu, irmão. Cara, eu melhor valer que eu ficar subindo, fica pegando. Pera. Foda-se. É isso, né? Valeu, viu, Gabi? Isso é bucha de fibra. É nóis. Ele tá matando o Gabi aqui. Não, eu já tô quase indo de base. Alguém tem água aí? Eu tenho, esquece. Deixa quieto. Ainda bem que eu não gastei aquela hora. Cara, esse bicho é muito escroto. Ué? Oxe. Ô, o que que faltou fazer, mano? Sai, Gabi. O bicho tá vindo. Tem alguma coisa nesse cara aqui, velho? Não é possível. O cara tá todo... Ah, ele tem uma água. Ok. Melhor do que nada, eu acho. E aí, galera? Vocês descobriram o que tem que fazer aí? Me segue, vem. Eu achei o bagulho do banheiro. O cara, ele tava no... Não entendi nada disso. Abri a porta do banheiro, Tô indo, tô colando. Pera aí que eu tô tonto. Calma aí. Caralho, cadê esse merda, mano? Ele tava ali agora. A gente tá indo aqui pro banheiro, eu e o Havani, mó gostosinho, Havani. É, eles foram... Eles foram com vocês! Não! Eu vou ver isso de perto, mano, na moral. Vem pra cá! Ai, caralho! Tá, então é o seguinte, quando vocês viram uma escada, sobe a escada. Ele não consegue te pegar a escada. Foda-se. Tá, eu tô tentando achar o lado. Ah, mano, ele abre essa merda, filha da puta do caralho. Quer apertar? Tem outro? Ele tá parado do lado. Ah, é pra trancar ele. Ah, rapaziada, vem pro banheiro. Nós temos um plano. Vê que aqui é seguro, aqui é seguro. É, aqui não tá tão seguro não, mano. É, eu vou morrer com certeza. O bicho tá na porta aqui do... Nossa senhora, velho. Tá foda aí, quando puder, vocês veem. Não, não, rapaz, se tiver muito. Ah, vai tomar no olho do seu cu, filha da puta! Vai se fuder, meu irmão. Caralho, velho. No meio do drink, velho. Desonra da porra. Quantas vidas vocês têm, sabe?
Eu acho que eu tenho umas 5, 4. Eu acho que eu tenho 4, por aí. Ué, é pra ir pro banheiro mesmo? Sim, pro banheiro, tá ligado. Ele tá o quê? E aí, meu nobre? E aí, meu nobre? Aí, eu tô com medo. Vai. Ai, caralho! Fecha ele, tranca ele, aperta o botão, tranca ele! Só da escada, rápido! Caralho! Eu vou, Sobe a escada, né, Guina? Por que antes você não tinha subido agora? Porque você é trouxa! Você vem pra cá pra trancar ele? Foda-se. Você vem pra cá pra trancar ele? Ah, vai, foda-se. Eu vou voltar. Mas vou morrer antes, não vai? Caralho. Tente isso. 6275. O pessoal acha que tem que estar aqui, né? Ô, galera! Eu tô no elevador, cadê vocês? Caralho, todo mundo morreu, foda-se, só tá eu. Puta, e eu não tenho nem como me curar, o filho da puta cheira sangue, caralho. Ô, galera, alguém tá vivo? Cara, alguém tá vivo ou não? Só eu. Pera aí. Alô? Alguém tá vivo? Caralho, cadê a galera, porra? Alô? Alô, eu tô aqui em cima. Cara, eu tô no elevador e eu tô com código. Será que se eu ativar o elevador a gente passa? Não, talvez tenha que esperar a gente. Bom, vou... Eu vou tentar aqui. Conseguiram trancar ele? Não, peraí, ô caralho. Eu tô com medo, eu quero ir embora. Por que você foi embora? Tipo, com código, porra. Ah, eu tranquei ele. Eu tranquei ele. Tá, mas e aqui, cadê você? Você trancou? Tô aqui embaixo, ué. Ele tava ali no fim. Sobe aqui. Tá, ele tá trancado agora. Vai ter mais. Vambora. Elevador. Espero que vocês tenham me ouvido quando eu falei que eu escutei um barulho de tubulação, pô. Mas tudo bem. Eu não escutei, não. Mas eu acho que não vai ser ele, não. Eu acho que ele tá lá ainda. Tem um cara muito sexy ali, a Monga dançando. Olha lá. Ó, eu já botei a combinação certa. É só apertar o 5 aí, quem quer fazer as honras. Aperta o 5. Eu não enxergo qual que tem que apertar. Caralho, mano. Puta que pariu, peraí. Não, 2, 7, 5. Aí, beleza. Chamou o bar. Eu não tenho nada a ver. Caralho. Eu não tô. Caralho, o jogo é infinito! Cai! Eu acho que é. Ué. É rei? Será que esse aqui é o nível 2? Eu acho que, acho que esse aqui é o último nível, hein? Será? Fudeu. Ai, é a música do... Castlevania. Ah, tem um computador aqui, ó. Tô brincando. Caralho, rapaziada, uma lan house, filho. Bora jogar o CS? Presa numa senha, velho. Na lan não troca. É, presa numa senha. Caralho. Tô fudido. Ó, alguém tem cândida aí pra tomar, velho? Preciso de uma cândida. Deixa eu ver. Faz a boa aí. Nada, tem um extintor. Ah, pode ser, eu tomo um extintor mesmo. Não tem problema não. Gente, eu tô lotado de pílula, tá? Quem quiser, é isso aí. Eu tô safe, só preciso de cândida. Valeu, mano, abre. Ok. Beleza. Achei uma porta que não serve pra nada. Essa porta aí. É, mas já tem um código, né? Bom, se tem uma porta, então... Pra alguma coisa tem que ser. Tem uma porta com código. Tem alguém fora da gente, que eu acho que é o Caleb. Tem uma porta com código e eu tô cheio de... pílula, quem quiser. Beleza. Vocês chegaram a ver um PC que dá pra colocar uma senha lá? Sim, tem uma senha ali no... Cara... Ai, caralho, o bicho tá lá. Que bicho?
Tem um bicho ali no final do corredor, ali, ó. Ali, ó. Ah, ali. Um bicho de poceta, é um pouco de poceta. Caralho, foda-se. Recuperar o fôlego aqui, que é pelo menos mais simples. Eu acho que eu fugi dele, pera. É, eu acho que ele tinha uma tubulação. Nossa, eu dei um olé gostoso, tá? Parabéns. Que orgulho de você, Guinness. Tô começando a achar que tem cachorro junto. Eu não vou tomar agora, não. Eu vou economizar. Tem cachorro. Tem. Cara, eu juro que eu li seu nome como Rihanna. Eu juro que eu li Rihanna no seu nome, meu nobre. Rihanna? Rihanna. O cachorro tá lá. Falou! Caralho. Ah, tem outro. Ah, que isso? Ah, o armário aqui. Ué, tava apertado pro armário. Meu Deus. Ele tá aqui comigo, ele tá aqui comigo. Fudeu, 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 fudeu com F maiúsculo, velho. Tá aqui na minha frente, cara. Cusão bonito. Ele tá aqui, ele tá aqui. Fica no armário, fica no armário, fica no armário, fica no armário. Tô no armário, tô no armário. Tem bicho novo. Acabei de achar um papel dizendo que tem um bicho novo. Se vocês virem um balão flutuando, corre. Não chega perto. Ah, que legal, pô. Pô, normalmente quando eu vejo um balão eu saio correndo, então tá tudo certo. Achei também perto aqui do elevador, tem 6 pílulas pra vocês pegarem. 6? Caralho, irmão. Pera aí. Cara, que susto, Guinas, porra. Beleza, vou pegar. Deixa eu ver quantos eu tenho. Tá, eu vou pegar. Vou ficar com duas aqui. Cara, é um bicho segurando um balão, que bonitinho, velho. Tá, eu abri aqui uma porta, a gente volta pro início do jogo, tá? Aqui na porta. Volta pro início? Oxi. Ó, tem um botão aqui, ó. Eu apertei ele, cara. Caraca, mas tá difícil. Ah, tá. Tá bem, chega aí, cara. Bom, tem balões aqui, velho. Será que é isso que eu tenho que evitar? Não. Eu tenho uma sala que tem dois corpos com balões. Eu não sei se eu devo ir pra cima. Ó, tem chapéu de festa. Tem chapéu de festa. Tem chapéu de festa, Guinness. Aqui junto com o Gabs. Ô, Guinness, olha pra mim, olha pra mim, olha pra mim. Ele tá indo pra jogar, ele tá indo pra jogar com uma lanterna no corredor. Morreu. Eu achei botões aqui que precisa de eletricidade. Então a gente precisa de eletricidade. Por que tem chapéu de festa? Eu não tô usando chapéu de festa? Guinness, caralho, tô falando com você. Guinness. Vamos tentar calma. Puta que pariu, velho. Chato. Side kills e gelo. Vou pegar, foda-se. Ah, nada pra cá. O bicho tá prendendo, ele tá vendo. Falou assim. O bagulhinho, peraí. Eu tô com chapéu. Eu tô com chapéu de festa? Aqui. Pera aí. É pra mim, Gabi. Aí sim, meu nobre. Corre, pô. Se bem que eu prefiro ficar mongos, eu vou ficar mongos, foda-se. Eu vou ficar mongos com o chapéu. Cachorro tá perto da gente. Tá perto aqui? Cada um de um lado, cada um de um lado. E um se fuder, o outro não pode ir. Mais colado pra parede, pra ele não te ver tão fácil. Nossa, ele vai estar aqui do ladinho. Ele tá aqui, ele tá aqui. Caralho. Bom, aquele botão é pra alguma coisa. E se pressionar nele, o que que faz? A porta, eu já falei, ô. Não, eu tô falando o botão no chão, mano. A gente, aonde a gente volta. É, Guinness. Parabéns. Você fudeu com tudo. Parabéns, Guinness. Fugi, eu consegui fugir. É, eu também. Eu acho. Aparentemente a escada é uma boa ideia, tá? Não sobe aí, ó. Não, vou ficar aqui, pô, até me recuperar. Tô todo fudido. Ô, Guinness, tem alvejante aí? Você tem cândida? Tenho, mas só outra tem. Não, então... Não, você só tem essa? Não. Ah, então beleza. Tá, eu
tô na sala dos balão, tô na sala dos balão. A sala dos balão, pelo que eu percebi, precisa de eletricidade. Pega um chapéu de festa aí e coloca. Seja bem-vindo, meu lindão. Ah, vou ir lá. Ah, tá. É verdade, é verdade. Eu viajei, eu achei que dava alguma coisa aqui. Cara, eu não consegui enxergar nada, minha visão tá zero. Você quer pila? Eu e Gabi estamos lotados de pila. É, se você quiser, a gente tem pila de sobra aqui, eu peguei algumas. Tem aqui, ó. Quem que tá precisando de pila? Achei o começo do game, achei o começo do game. Cola aí, ó. Olha pra trás aqui, ó. Aqui, ó. Chega aí, chega aí. Tem uma porrada de pila aqui, ó. É você que precisa? Aqui, ó. Ah, não, não é. Tá, tá, tá. Ah, beleza. Nossa, aí, ó. Cara, GG, GG. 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 Achei alguém. Cara, e essa porta aqui? Poxa, ninguém veio nessa porta. Pô, achei uma porta. Ah! Galera, quem que tá com os fuzil aí? Eu tô com os fuzil. Não, pera, é o Ravani, a gente trocou de corpo uma hora. Ravani, corre aqui agora. Corre aqui agora. Tá aqui, ó. Aqui dentro. Ah! Ravani! Cola na sala onde tem o computador com a senha que a gente podia digitar. Ele tá tomando bagulho aqui. Ah, tá, pode pá. Eu não consegui enxergar, né? Aqui, ó. Ai, o monstro tá aqui, foda-se! Eu achei uma fudeu. Tomei no cu. É muito filha de uma puta, velho. Tá, vamos achar a porra da porta. Pera aí. Ok. Cara, cadê essa porta do caralho? Pera. Nossa, tô muito perdido aqui. Tá, tô chegando. Aqui, ó. Será que é aqui? Cara, é pra cá, mas e aí? Cara, esses batimentos tá tudo torto, velho. Qual é, mano? Onde o jogo quer que eu vá, velho? Não tem nada pra lá. Calmou. Pra cá, nada. Cara, esse jogo é de filha da puta, mano. Não é possível, velho. Pra cá não vai ser, né? Cadê essa porta desgraçada, velho? Nossa, tá, é uma planta isso ali. Nossa, velho. Ah, mano. Bom, é pra cá, né? É pra porta tá aqui, velho. A única porta que eu acho não é a porta que eu preciso. E aí, caralho? Calma. Onde é o começo disso aqui? Tem que ter um lugar pra começar. Mano. Caralho, fodeu grandão, velho. Fodeu grandão pra caralho. Ah, só se bugou o jogo, cara. Eu passei por tudo isso aqui. Será que tá em cima? Não é possível que tá aqui. Caralho. Pra cá. Pra cá não tem nada mesmo. Ah, cara, e aí, mano? O que esse jogo quer, velho? Não tinha porta ali embaixo, velho. Ah, jogo de corno, velho.
Tá de novo, velho. Vai que a porta mudou de lugar. Que lugar é esse, mano? Cara, que porra de lugar é esse? Mano, não é possível, cara. Ah, mano, só falta ver ter bugado essa merda. Tem nada pra lá, cara. Não era pra tá aqui, velho? Ah, não é possível, mano. Ah, caralho, velho. Não tem porta, não tem porta, cara. É, foda-se, morri. Nossa, agora eu tô puto, velho. Bom, meus queridos e minhas queridas, esse foi então o vídeo de hoje, tá bom? Eu espero profundamente que vocês tenham curtido esse conteúdo aí que acabou ficando perdido pelo tempo, porém que eu decidi reviver aí para todos vocês, tá bom? Espero que vocês tenham se divertido bastante e obviamente que eu vou aproveitar esse espaço mais do que especial aqui para agradecer a todos os membros do canal que estão passando na tela neste exato momento, gente. De coração, muito obrigado pra todos vocês que estão me ajudando financeiramente, estão apoiando aqui o canal. E com isso, galera, eu vou me despedindo por aqui, tá bom? Então a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, obrigado, galera. É nóis, um beijo e tchau.